Oh. Honra a Nábia. Honra a Nábia. Que Nábia seja lembrada para todo sempre e que a sua imagem fique vincada na pedra com a sua gloriosa forma. Que Nábia abençoe os cursos de água e faça florescer e que delas bebam todas as plantas e os animais para que cresçam saudáveis no corpo e no espírito. Que Nábia abençoe para toda a eternidade, Ad Aeternum, Bracara Augusta. Salve Nábia! Salve Nábia! A deusa de dois povos! Deusa de dois povos! Salve, Nábia! Salve! Salve! Salve, Nábia! Muito obrigado! Bem-vindos à Braga Romana 2024! Bracara Augusta!